saúdem, eu estou dizendo. Não seja burro, Brawl. Todos sabem que Odin lidera a caçada selvagem. Eivor, quem lidera a caçada selvagem? Odin, por quê? Eu estava explicando a ele como era a Oscoreia. Esse aí quer transformá-la num desfile. Não um desfile, uma procissão. Pensei que alguns poderiam se vestir como deuses das tuas terras. Talvez possa nos liderar, Eivor. A Oscoreia não é uma celebração. É quando o véu entre os mundos fica mais fino e os mortos nos assombrarão se não os honrarmos. Verdade. E dizem que os deuses vêm a Midgard para caçar. Não só feras, mas homens também. Não seria sábio atrair a atenção deles. Você tem razão em temer a ira dos deuses, Danês. Mas não é se escondendo que vai escapar da caçada selvagem. Já falei pra não incomodar os nativos, tio. Andou usando as ervas de novo? Não me menospreze, seu merdinha. E é melhor me chamar de irmão Maxwell como todo mundo. Ninguém te chama assim. Eu já te vi por aí plantando seus vasos fumegantes. O vilarejo inteiro cheira como uma cabana de vidente. Coloco esses vasos em lugares onde o tecido do véu está mais fraco, para que notemos as ameaças invisíveis antes que nos ataquem. Desculpe, Eivor. Ele aparece assim, sem aviso. Eu disse que ele poderia ficar comigo enquanto estivesse aqui. Tem razão em oferecer hospitalidade. E nós devíamos marcar a caçada selvagem de algum jeito. Ela é motivo de medo para pessoas das duas fés. E como acha que devemos marcar a Oscoreia, Eivor? Com testes de habilidade e força. Como o tiro ao alvo de Tira. Mostrar a caçada que aqui não tem presa fácil. Suinda está preparando outro evento e o último torneio dela foi um sucesso. Ótimo. Diga a ela que o usaremos, não para celebrar, mas para nos prepararmos para a caçada selvagem. Diga você. É você quem está liderando essa preparação. Eu? Eu não... E não esqueça de visitar a homenagem de Gudmund aos mortos. Ou vai dizer que não notou o barco no meio do assentamento? Eu notei o barco, sim. Ótimo! Que a sabedoria de Odin te guie. Então, sem procissão. Tem um trabalho melhor pra você, Brawl. Você julgará quem teve feitos dignos de impressionar os deuses. Será o guardião das fichas. Vou ser o melhor juiz que você já viu, Eivor. Vá até o Norvid para ver as fichas. Diga que eu te mandei e encontro você mais tarde. Minhas ervas me permitem ver o invisível. Mas é você, como líder, quem deve atravessar o véu e descobrir os mistérios do mundo subterrâneo. Eu nunca disse que liderava. Talvez eu devesse deixar o Brawl fazer a procissão. Você vai precisar de um bom feito antes de pegar alguma dessas fichas. Estava testando a sua atenção, Brawl. Boa observação. Então, pegou as fichas com o Norvid? Sim, e ele me deu um cesto para guardá-las. Mas não pareceu muito feliz em deixar que eu as distribuísse. Ele criou as fichas e gosta de entregá-las por conta própria. Mas já vai ficar satisfeito quando as pessoas as trocarem. Então, o que eu faço? Bom, quando alguém faz uma demonstração de coragem ou um ato de respeito aos mortos, a pessoa ganha fichas como recompensa. Certo, entendi. Então, quando me falarem sobre essas coisas, deixo que peguem as fichas do cesto, o que considerarem justo. Bom, acho melhor você criar algumas regras ou pelo menos checar as alegações. Não vou precisar. Eu sou bom em julgar caráter. Vamos ver como vai funcionar. Bom dia pra você, Al. Bom dia, Eivor. Fiquei sabendo que está comandando o Festival de Outono. Estou ansioso pela... Como se chama mesmo? Oscoreia. E eu não diria que estou no comando, eu só falo com as pessoas.
Deixe de modéstia. Sei que você está desempenhando um papel maior do que acha. Por falar nisso, é bom ficar de olho no tio do Brawl. Ele anda deixando uns vasos flamejantes por todo lugar. Eu sei. Ele é meio estranho. Pode até ser louco. Mas não acredito que tenha malícia no coração. Eu não estou dizendo que tem más intenções, mas o Brawl mencionou que ele já pôs fogo numa igreja. Acidentalmente, claro. Oh. E ainda há pouco tempo, vi ele seguindo para o limite da floresta, carregando um monte de lenha. Ele vai botar fogo na floresta. Onde posso encontrá-lo? Siga a fumaça. Seja minha guia. A fumaça pungente não é tão densa, mas a nuvia arruga mais do que perturba a visão. Se os pensamentos estiverem enevoados, olhe para dentro de si e busque clareza com o olho interior. Não lembro de ter dito isso em voz alta. Eu sei bem como é estar no limiar de um outro mundo. Acho que você está inebriado com a própria fumaça. Acha que foi o mero acaso que trouxe você aqui? Não. As Nornas dão poucas chances ao acaso. Então, abra sua mente aos mundos além do nosso, enquanto o véu que os esconde é retirado. O que quer que eu veja? Não se trata dos meus desejos, mas dos seus. O que você quer? Eu quero proteger meu povo da caçada selvagem. Você vai precisar atravessar o véu, enfrentar seu maior medo, encontrar seu pior inimigo. Maior medo? Vai precisar de mais do que visões induzidas por ervas para me aterrorizar. Eu já atravessei o véu. Este lugar é perturbador, mas não aterrorizante. Que inimigos vou encontrar aqui? Espíritos dos mortos? Será que Kjotve vaga por esse mundo subterrâneo? Tem uma força aqui, invisível.
Uma runa de poder. Talvez aquele monge não seja tão louco assim. Saia do caminho, espírito. Venho pela runa. Não desejo ampliar o seu lamento. Esse espírito poderia ser meu gêmeo. Seus olhos mostram a intenção de matar. Sou ruivo, força de ruivo. Matando essa coisa, será que eu morro? Vencendo ou perdendo, sairei desse lugar. É verdade que podemos ser nossos piores inimigos, mas não fico feliz em aniquilar ele. A luta foi mais cansativa do que pensei. Estou ficando fraco. Eu devo ter pintado essa runa enquanto dormia. Nada de estranho nisso. Ela não reluz com poder como no reino subterrâneo. Mas é reconfortante mesmo assim. Você gosta mesmo de construir navios, Gudmund, mesmo que eles não saiam do lugar. Estou vendo que as pessoas entalharam os nomes dos mortos no casco. Heik, Acer, Aslo. São nomes que não ouço desde a minha juventude. Perdemos muitos naquela noite terrível. Svend. Um grande homem com um bom toque. Deixou sua marca em muitos de nós. Tem os meus pais. Rasta trocou sua vida pela de seu filho. Vou garantir que tenha valido a pena. Varin. Ele deu a sua vida pelo clã do Corvo. Que os deuses honrem seu sacrifício. Isso é algo que cabe ao pai de todos. Estranho. Esse nome não tem nenhuma mensagem de homenagem. Kev. Não conheço ele. Gudmund, você conhece alguém chamado Kev? Não. É o único nome que não foi entalhado na madeira, só rabiscado em carvão. Você viu quem escreveu? Talvez. Alguém que não conheço veio aqui mais cedo. Mancando e cambaleando. Como se as pernas estivessem nas últimas. Eu não vi o rosto. E você não falou com ele? Ele não falou comigo. Foi para aquele lado, se você quer saber.
Não gosto de perguntas sem respostas, assim tão perto de casa. Se esse estranho tá na mão, ele não deve estar longe. Dominus autum et supplementum our purpur liquidia. Signatra unis pia et his und simula natura. Sed hic quod est naturae nisus deus manifestem alterum. Tira! Você viu um homem mancando por aí? Vi sim. Estava indo para a casa comunitária ao norte. Pode ser o fim da saga dele, a menos que homens mortos possam contar histórias. É ele mesmo. Os dedos retorcidos estão pretos devido ao carvão. Ele escreveu algo antes de morrer. Vi sozinho o ataque do outro lado do rio a oeste. Se não fosse pelo meu aviso, todos estariam mortos. Ele estava de vigia no rio a oeste? Deve ter algum lugar com uma vista melhor. Fumaça de uma pequena fogueira. Será que foi onde aquele coitado montou o acampamento? Não é uma fogueira de acampamento.
está perfumada. Passa de longe, pode me mostrar o invisível. Talvez ela revele algo sobre o destino do homem morto. Onde eu estou? Foi isso que Kef viu? Vigia tem mesmo uma boa visão da Terra, mas fica longe demais para dar um grito de alerta. Ele precisaria de outro jeito de soar o alarme. Talvez usando fogo. Seu barco.
O que sobrou dele? Os deuses o queimaram com seu próprio fogo. Traidor. Eu já vi um bracelete quebrado como este antes, quando Styrbjorn exilou um homem de Fornburg. Estava de guarda na noite do ataque. Como os mercenários vieram por terra, ele não teria tempo de avisar os outros. Então, soou o alerta queimando o barco de Uba. Uba deve ter ficado furioso. Provavelmente culpou o Kef pelo ataque e o deixou para trás quando o grande exército partiu. Agora que sei a história de Kef, vou escrevê-la no barco de Gudmund. Vai, Sunin.
Eu atravessei o véu com a ajuda das suas servas. Vi através dos olhos de Kef e descobri sua história. Kef salvou seu povo e eu vou honrá-lo. O que você vê quando olha através do véu? Você enlouqueceria se visse o que eu vejo. Não pergunte sobre as minhas visões, e eu não pergunto sobre as suas. Kef salvou seu assentamento. Et dixa ad eos rapscaios andreas jomnus noster, et cia ita est. Quod est trebent officini in esorium pabulum, reprebient delicta patrum tuum. Fecit dominus noster sapiens nubus, vide collecta supra in terra aterre, et augustus et... Norved, que bom vê-lo de volta. Mesmo? Então por que mandou o Brawl confiscar todas as minhas fichas? Desculpe, Norved. Eu devia ter te perguntado antes. O Brawl estava chateado por não ter uma procissão, então... Relaxe, Eivor. Só estou tirando com a sua cara. Então, gostaria de ver minha coleção de outono? Preciso ir. Até breve. É sempre um prazer. Uma runa de proteção, paga com sangue, foi aplicada à casa comunitária. Uma injustiça foi reparada, dando paz aos nossos mortos. Você se mostrou à altura da situação, Eivor. Venha pegar sua recompensa. Tira! Quero um desafio de arco e flecha para testar habilidades. Esse campo testa o quanto o caçador sabe quando atirar e quando não atirar. E quando um caçador não atira? Imagine que estamos caçando juntos. Você pisa em um galho e eu atiro sem pensar. O que você acha que acontece? Entendi seu argumento. Nessa competição, os arqueiros marcam pontos ao acertar os alvos certos e perdem pontos ao acertar os errados. Parece simples o bastante. Também tem um limite de tempo para dificultar um pouco. Você vai querer tentar? Me dê um arco. Na minha marca! Comece! Todos nós erramos. Alguns mais.
seu ritmo. Temos bastante. Acho que eu não conseguiria fazer melhor. Temos um campeão. Eivor, que bom te ver. Algumas pessoas estão preocupadas com a caçada selvagem. Quero dar coragem a elas com competições de habilidade e bravura. Tenho bem o que você precisa. Quero recriar o caos da batalha. Nossos guerreiros lutarão na névoa de guerra. Está falando da fumaça? Foi um monge que trouxe aqueles braseiros? Sim, ele disse algo sobre um véu que não entendi. Mas vi que ela contribui com a experiência de forma surpreendente. Como assim? Não quero estragar a surpresa para você. Além disso, ela afeta cada um à sua maneira. Gostaria de experimentar? Quero experimentar. Deixará perder. Vou arrancar suas tripas. Só mais um pouco, cadáver. Thank you.
Eu venci. Muito bem. Mas acho que vou deixar isso mais desafiador. Volte quando estiver a fim de outra rodada. Olá, Norbit. Eivor, como posso te ajudar? Quero ver o que você trouxe. Preciso tomar meu rumo. Adeus. É sempre um prazer. Vasculhe a região, Sunil. Ao disparar umas flechas? Me dê um arco. Na minha marca, comece! Você faz melhor que isso. Já te vi fazendo.
seu ritmo. Temos bastante tempo. Abaixo! Acho que eu não conseguiria fazer melhor. Temos um campeão. Gostaria de ver o que você inspirou? Agora não. Seja meus olhos, Sunny. Olá, Aki. Não sabia que você gostava de cavalos. Prefiro lidar com um cavalo do que com um burro. Não vim aqui trocar insultos, Aki. Vim para ver o que você está preparando. Um desafio, Eivor. Um verdadeiro teste de habilidade equestre. Vai ter obstáculos, alvos e um limite de tempo. Pensei que tinha dito que seria um desafio. Vai exigir habilidade, velocidade e controle na mesma medida. Você acha que tem o necessário? Me dê um segundo para montar. Por que o silêncio, Aki? Cadê as suas farpas agora?
Sua demonstração de habilidade me deixou mudo. Pode pegar o prêmio máximo. Fiz tudo o que podia para me preparar para este dia. Agora cabe aos deuses julgar e ao destino decidir. Tudo se encaixa. O padrão é encontrar o foco. É mesmo? Uma runa de proteção inscrita na casa comunitária. O repouso trazido aos inquietos. E um povo preparado para a caçada. Acho que você não é tão louco quanto aparenta, Monte. Mas vou ter que te desapontar. Não haverá uma caçada. Não haverá? Mesmo agora, forças poderosas se reúnem. Ainda não saímos da floresta. Os deuses estão bravos. Eu nunca mais vou duvidar de você, tio. Nós fizemos algo de errado? O que significa isso? A caçada selvagem. Ouçam todos. A caçada selvagem não virá nos buscar esta noite. Como você sabe disso? É porque já vi a coragem e a habilidade do nosso povo. Nós, noruegueses e saxões, nos unimos para enfrentarmos grandes desafios. E porque sei que quando um povo é unido e forte, ele conquista até o respeito dos deuses! Os deuses estão conosco.